Salve, salve amantes do esporte! Começa agora aqui no canal RS Brothers Esportes mais um vídeo para vocês, hein? E hoje eu vou falar para vocês o que aconteceu neste fim de semana aí, sexta e sábado tivemos a primeira etapa da NASCAR, isso mesmo, a Truck Series e a Xfinity. E eu vou contar um pouquinho para vocês de como funciona essas duas categorias. Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo! É isso aí, gente. Então eu já vou começar falando da Truck Series, depois um pouquinho da Xfinity, que nesse final de semana já teve a primeira etapa e foi muito legal. Eu recomendo para vocês, quem puder assistir ou pela internet ou na Band Esportes, muito legal mesmo, é pé embaixo e isso sim é esporte, não é aquelas corridas meio monótonas, é de começo ao fim, pura emoção. E a Truck Series, ela começa com 23 etapas, isso mesmo, são 23 corridas, muito pegada, sendo que dessas 23, as 7 últimas, aí começa os playoffs, isso mesmo, começa os playoffs que são, aí começa a eliminação dos 16 que classificam, né? Aí cai 4 e tal, até chegar na última, aonde ficam os 4 melhores, que aí é mais pé embaixo ainda, que aí eles vão raspar no muro mesmo, porque eles querem ser campeão, certo? E eu vou falar um pouquinho da pontuação. Muitas pessoas chegou a me perguntar como que funciona a pontuação. A pontuação, ela consiste tanto na Xfinity como na Truck ou na Cup. É o seguinte, o vencedor da prova ganha 40 pontos, né? O segundo ganha 35, o terceiro 34, ou seja, a somatória da colocação dele tem que dar 37, entendeu? Então o primeiro levou 40, o segundo 35, né? Como é segundo, 35 mais 2, 37. E assim vai indo, né? O terceiro leva 34 até dar a pontuação de 37. Então eles fizeram esse jeito de fazer a pontuação que eu achei muito bacana mesmo. E é muito legal ver a Truck, que são as caminhonetes, e o jeito que eles correm é pé embaixo mesmo. São 32 carros no motor, com um motor de 650 a 700 HP, é pé embaixo. Quando eles pisam chega a mais de 300 fácil. Por isso que tem os speedways como Talladega e até a Daytona, que eles correram, tem uma placa que limita certa até chegar e o motor, a força do motor, né? Então eles determinam só até 307, 308 por hora, que vou falar para vocês, hein? É muita velocidade, mas foi muito legal ver. Teve batidas, né? Porque essa primeira, como é o Speedway e Talladega, são 4 quilômetros, 4 quilômetros num oval, é muito pé embaixo e não tem como. E aí tivemos um Big One. O que é o Big One? Big One, quando é batida, é mais de 10 carros. Aí tivemos um Big One com 18 carros. Não parava mais de bater carro. Começou a bater da metade, o resto já praticamente foi tudo. Mas é muito legal ver. E os pilotos que conseguem levar os seus carros, que não teve tanta valia, vai lá, eles arrumam e volta também, né? Apesar que aí perde voltas, né? Mesmo na bandeira amarela eles perdem voltas. E eu vou falar do campeão do ano passado. O campeão do ano passado foi o Ben Hughes. Isso mesmo, Ben Hughes da Toyota. E ele foi o grande campeão. Ele foi vencendo teve uns contratempos também de equipe, mas ele foi se qualificando até chegar à final e ele vencer a Truck Series de 2021. E esse ano já começamos na sexta-feira com uma corrida que vou falar para vocês. Muitos falam que teve Big One também, mas para mim não foi, porque eu acho que só foi 9 carros, eu acho. 9 carros. Eu acho que 2 carros já é um Big One, né? Dependendo da batida. Mas tivemos aí uns 9 carros batendo.
E já na última volta, hein? Na última volta. Então, deu bandeira amarela, não teve mais como, porque já estava já na última volta. Então foi muito legal. E quem venceu foi o Zen Smith, isso mesmo, o Zen Smith já marcou os seus pontinhos e foi muito legal. E falando um pouquinho, voltando um pouquinho, já estava me esquecendo. Tanto as três categorias, né? Elas têm segmentos. O segmento 1, o segmento 2 e depois o final. Então, o vencedor do primeiro segmento, ele leva 10 pontos. O segundo 9, o terceiro 8 e assim vai até o décimo, né? Que vai marcar um pontinho. E isso no segmento 2 também. Isso serve tanto para Truck Series como a Xfinity e como a Cup Series também. Então é muito legal porque dá chance para todo mundo, né? Além de você marcar seus pontinhos, você te bater ou tiver que ter alguma punição por excesso de velocidade e voltar lá para o fim do grid, não tem problema, tudo pode acontecer na NASCAR. Eu já vi muito piloto que teve punição e foi lá para o fim com volta atrás. Aí teve bandeira amarela, aí teve aquele look dog, né? Que aí ele passa e fica na volta do líder. E aí foi pé embaixo e deu tempo e a pessoa foi campeão e muito bacana mesmo. Então por isso que a NASCAR ela é emocionante. Você pode estar em último, mas você pode ser campeão, você pode ganhar e assim sucessivamente. Isso é muito bacana. A Cup e a Xfinity e a Truck Series, elas são incríveis por causa disso, né? É muito legal mesmo. É isso aí, agora eu vou começar a falar um pouquinho da Xfinity, que é outra categoria também, como se fosse a Fórmula 1 e a Fórmula 2, né? Então a Xfinity seria a Fórmula 2, que leva muitos pilotos que já são consagrados aí na Cup, já tiveram já na Xfinity. Então eu vou começar a falar um pouquinho da Xfinity, que são 33 etapas. Na Truck são 23 e na Xfinity são 33 etapas. No mesmo formato, classificam-se 16 e as 7 últimas corridas são os playoffs, que são eliminatórias até chegar na última corrida, onde ficam os quatro que vão correr para o grande título. E o título, para falar a verdade para vocês, é o que importa para eles, porque os caras não tem medo mesmo. Porque eu vou falar para vocês, num carro também com motor de 600 a 700 HP, você tá louco, tem que ser apaixonado no que faz. E isso que tem o gosto, né? Então são 38 carros da Xfinity, né? Não é todas as corridas que correm os 38, porque tem corridas que a pista é menor, então eles não colocam tantos. Aí tem as qualificatórias, né? Que mais para frente eu vou falar como funciona, porque não é toda corrida que é a mesma classificatória, né? Então tem umas que inverte, aí eles fazem a qualificação vai de dupla correndo, então tem pista que vai todo mundo, então aí a gente vai vendo qual que é a pista e a gente vai fazendo um vídeo para vocês sobre essas qualificatórias. E o ano passado quem levou foi o Daniel Henry, isso mesmo, Daniel Henry, que é da Toyota, foi o grande campeão e hoje ele já mudou de equipe, mas ele correu demais e vou falar para vocês, eu lembro muito bem dessa final, porque ele chegou com 0,03, isso mesmo, é quase junto com o Austin Cindric, isso mesmo, foi muito bacana. Eu achei que ia dar empate, porque no olho era isso, mas depois foi naquela câmera, né, devagarzinho, aquele photo finish, né, que eles falam, e deu a diferença de 0,03 e ele foi o grande campeão da Xfinity. E nesse sábado, né, tivemos a primeira etapa e quem venceu foi o Austin Hill, isso mesmo, Austin Hill começou um pouquinho lá para trás, começou acho que em quinto, sexto, aí depois ele caiu um pouquinho, ficou líder, aí tem as mudanças, né, de pit stop e cai para nono, só para vocês verem como é bem dinâmico a Xfinity também, e é muito legal por causa disso. Então a pontuação é a mesma coisa, né, igual eu falei da Truck Series,
ela serve também para Xfinity e para Cup Series, né? Então são 40 pontos e aí tem os segmentos. Então, independente de você vencer um segmento, você ganhou 10 pontos, se ganhou o segundo, 20 pontos, né? Se ganhou a corrida é mais 40, então você já faz barba, cabelo e bigode e já dispara já. E você ganhando, você já se qualifica também para os playoffs, isso que é importante, né? Como são 16, e eu insisto, é difícil ter 16 vencedores, viu? Porque sempre vai ter um que se destaca aí. Tá ok? Então, gente, eu queria fazer um videozinho legal para vocês, falando um pouquinho. Tem muita coisa para falar da NASCAR e eu vou fazendo aos poucos. Agora vai ter também a 500 milhas de Daytona, isso mesmo, da Cup Series, a categoria principal. Vai ser agora e eu vou fazer um vídeo legal para vocês. Espero que vocês gostem, tá ok? Queria agradecer demais vocês. Quem não é inscrito do canal, vai lá, se inscreva, aciona o sininho de notificação, dê seus comentários, suas sugestões, suas perguntas, que eu e meu brother, a gente vai estar sempre respondendo vocês, beleza? Então queria agradecer demais vocês, fique com Deus e fui!